Olá, boa noite. Está no ar o Redação TVE desta quinta-feira, 9 de maio. Nós começamos atualizando os números das enchentes no Rio Grande do Sul, que já deixaram 107 mortos e 134 desaparecidos. Mais de 327 mil gaúchos estão desalojados e 1 milhão e 700 mil pessoas foram atingidas em 431 municípios. Hoje, o Palácio Piratini informou que serão necessários pelo menos 19 bilhões de reais para o plano de reconstrução do Estado. E desse total, quase 2 bilhões e meio seriam para ações de assistência. Cerca de 7 bilhões e 200 milhões para políticas de restabelecimento. E quase 9 bilhões para obras de reconstrução. E assim como a SEASA, que mostramos ontem aqui no Redação TVE, a rodoviária de Porto Alegre voltou a operar em endereço provisório nesta quinta-feira. A estação está funcionando no terminal Antônio de Carvalho, no bairro Agronomia. Naila estava no Rio de Janeiro e voltou um dia antes do aeroporto Salgado Filho fechar. Estava hospedada em um hotel, esperando a possibilidade de ir para casa, na Praia do Cassino. Agora abriu a balsa para São José do Norte, baixou um pouco o nível da água, vou voltar, que eu moro no Cassino, em Rio Grande. Às 11 da manhã, saíram três ônibus, um na linha Cidreira-Pinhal, outro para Osório, Capão da Canoa, e mais um para São José do Norte. Às 4 da tarde, outro seguiu rumo a Osório. As viagens vão pela RS-040 e são de transporte comum. Isto é, se alguém nas paradas das rodovias sinalizar, pode embarcar. As linhas serão diárias e a partir de amanhã já tem ampliação de horários. 9 e 11 da manhã e 2 e 4 da tarde. É um serviço essencial, um serviço que é importante para a população. Então existe um esforço gigantesco das transportadoras, junto com o DAIRE, a Secretaria dos Transportes e também a Rodoviária de Porto Alegre, para viabilizar. Nós estamos vendendo as passagens pela web, as pessoas que querem podem entrar no nosso site, rodoviariainfempoa.com.br, e também aqui presencialmente a gente conseguiu, estamos vendendo as passagens pelo celular. Essa possibilidade de usar o terminal e fazer as viagens nasceu de uma articulação da EPTC e com o DAIRE, não é, Luciana? É bom também que também ajuda a desafogar Porto Alegre como na situação que a gente está nesse momento. Sim, sim. A gente vinha desde segunda-feira conversando com a EPTC, com a Secretaria de Mobilidade Urbana de Porto Alegre, visando desafogar e atender até o pedido do prefeito para quem pudesse e quem não é daqui sair, né? Então a gente conseguiu viabilizar. Inicialmente nós estamos com a Palmares e com a Unesul para o litoral e São José do Norte. Mas a gente está avaliando com as outras empresas outros destinos para também viabilizar o transporte de passageiros para outras localidades que ficaram isolados em Porto Alegre em virtude da enchente. Em breve, também devem ocorrer viagens para Caxias do Sul. Ainda não foram divulgados os itinerários e horários. E um cavalo que ficou 5 dias ilhado no teto de uma casa em Canoas foi resgatado de barco nesta quinta-feira. A operação foi realizada por bombeiros do Rio Grande do Sul e de São Paulo e contou com a participação de um veterinário do Exército e da Brigada Militar. O animal, batizado de Caramelo pelas redes sociais, foi sedado e transportado de barco até terra firme. Depois, seguiu em um caminhão da Brigada Militar até o Hospital Veterinário da UBRA, local que está recebendo os equinos resgatados nas enchentes e onde está recebendo cuidados. Esse animal está muito desidratado, está sendo atendido pela nossa equipe aqui de veterinários. Estamos com vários voluntários, egressos da UBRA e residentes também da nossa universidade, fazendo todo atendimento. Nós temos aqui próxima região metropolitana, então, essa capacidade de atender esses equinos críticos. Contamos então com um bom plantel, vamos dizer assim, de veterinários, né, que possam dar esse atendimento. E no centro do estado, o pavilhão da Universidade Federal de Santa Maria virou sede de uma rede de apoio para animais resgatados nas enchentes. A reportagem é da TV Campus. Nos últimos dias, o Rio Grande do Sul foi alvo do maior desastre ambiental de sua história. A região de Santa Maria foi bastante afetada e no dia 1º de maio, a cidade apresentou o segundo maior volume de chuva no mundo. Se muitas pessoas ficaram desabrigadas, os animais também perderam os seus lares e precisam reencontrar os seus tutores.
Esta egressa de Medicina Veterinária da UFSM idealizou uma rede de apoio que ajuda os bichinhos a encontrarem um lar temporário. Vendo outras cidades se mobilizando para resgate de animais e acolhimento desses animais, a gente decidiu reproduzir o que estava sendo feito em Santa Cruz, aqui em Santa Maria. Então mobilizamos bastante pessoas, conversamos com pessoas do Hospital Universitário, conseguimos o contato do vice, do pró-reitor, a gente conseguiu organizar o espaço do centro de eventos, entrou em contato com a prefeitura, a gente conseguiu o apoio deles para microchipar todos os animais que chegarem. Palco de grandes eventos na história da UFSM, o pavilhão do Parque Tecnológico, o antigo centro de eventos, virou rede de apoio para os animais resgatados durante os últimos dias, no período das fortes chuvas. A reitoria nos sinalizou algo em torno de 10 dias, é a nossa expectativa. A gente aproveita o final de semana que passou agora, que foi o início dessa ação, e toda essa semana que a gente está sem atividade administrativa e acadêmica presencial também. Então isso nos dá mais mobilidade, mais autonomia para a gente ter essa equipe toda aqui, né? Porque são voluntários do curso de veterinária predominantemente. No pavilhão são aceitos apenas animais encaminhados por ONGs ou por grupos que possuam CNPJ. Cachorros e gatos recebem todo o cuidado necessário e ficam na esperança de reencontrar os seus tutores ou de ganharem um lar temporário. Em um primeiro momento, eles recebem um cuidado médico e são microchipados. Depois, são alimentados e passam a receber muito carinho dos voluntários. O trabalho aqui, basicamente, é deixar os animais bem, limpar sempre os cômodos onde é que eles estão, dar ração, dar água, organizar as coisas aqui. Assim como os alunos de medicina veterinária, egressos do curso também têm colaborado com a causa por meio de serviços. Eu sou formada aqui na UFSM, fiz minha residência aqui, né, na parte de diagnóstico por imagem. Então, nada mais justo do que eu vim aqui e poder prestar o meu serviço, né, para essa instituição que me formou. Então, sempre que eu posso, eu ajudo. Os animais resgatados terão fotos postadas no Instagram, nos perfis SOS Comunidades UFSM e Animais SM, para que seus tutores possam encontrá-los. Quem quiser fazer uma adoção temporária, basta comparecer ao pavilhão do Parque Tecnológico e manifestar interesse. As doações de ração, coleiras, remédios e outros itens estão sendo recolhidas no pavilhão entre 8 da manhã e 7 da noite. Mais de 3 mil quilos de ração que a gente está destinando para os animais aqui e vamos começar a distribuir para as ONGs que vierem solicitar. Estamos cogitando a possibilidade de enviar para as outras cidades que estão precisando também, como a Quarta Colônia, que está ilhada, né? Qualquer doação em dinheiro pode ser enviada pelo Pix para o número 5599-689-0029. E aqui na capital, mãe e filha se uniram para alimentar vítimas resgatadas das enchentes. A iniciativa cresceu e se tornou uma rede que já agrega 50 voluntários e ajuda de outros estados e países. É o Sanduíche Solidário. A iniciativa de uma pessoa recebeu reforço de mais 2, 3, 15, 50. E agora nem dá para dimensionar essa rede de solidariedade. O nosso grupo ele deve ter em torno de 50 pessoas, só que essas 50 pessoas conhecem mais pessoas. E é uma rede infinita, assim. E chega na gente valores de pessoas que moram fora. Fora mesmo do país, fora de outros estados. Tudo começou com sanduíches que a Lívia resolveu fazer na cozinha de casa quando os primeiros desabrigados das ilhas da capital começaram a desembarcar na orla. Logo percebeu que a demanda era bem maior. Montou um QG em casa para recebimento de roupas, alimentos, produtos de higiene e para pets. E é ali que amigas e vizinhas se reúnem para cozinhar e montar marmitas para distribuição. A gente já estava, né, bem preocupada com a situação e não teve outra escolha a não ser pegar junto, né? A gente abriu a casa dela, abriu a nossa para doação e engajamos junto, né? Então agora a gente divulga também, a gente está na rua, a gente está fazendo e está produzindo para ajudar o pessoal. Hora de carregar os carros e partir para as comunidades afetadas na zona sul da cidade. As marmitas chegaram nesta igreja que foi transformada em centro de distribuição. As doações daqui vão para comunidades que não têm recebido tanta ajuda de outras iniciativas ou atenção da mídia. O almoço de hoje vai para Resbalo, Serraria e Curral. E é para lá que a gente vai também. Em Curral, uma casa foi organizada por moradores para servir de abrigo e receber doações. É aqui que chegam as quentinhas feitas lá na cozinha da Lívia.
e a criançada faz fila. A Mirella dorme há 3 dias nesse espaço, desde que caiu o telhado da sua casa. Aqui a gente come, a gente toma café, a gente toma banho. A situação está bem crítica, a gente está sem água, um monte de família precisando de alimentação, daí a gente está ganhando bastante arrecadação. A gente pegou esse espaço aqui que não queriam liberar para nós, isso aqui é da comunidade, estava vazio, e agora a gente pegou para ajudar as famílias, né? E daí a gente está fazendo marmita, não tanto só para nós, tanto para levar para as pessoas também. E daí as mães, está todo mundo se revezando, porque as crianças não tinham nem onde dormir, que caiu o telhado, pegou chuva, e daí nós estamos aqui se ajudando. Como essa tragédia mexeu contigo, assim, pessoalmente? Ah, eu não tenho, eu nem conseguiria falar. A gente vê as pessoas chegando lá no fronte do Pontal, eu acho que eu fiquei em torno de 3 horas lá e, meu Deus, eu não tenho como explicar. A gente tem que se mexer e ajudar, porque isso é só 1% de tudo que está por vir, né? É o estado inteiro, 70% do nosso estado está embaixo d'água. E o voluntariado e a solidariedade são o grande espírito coletivo que predomina durante os resgates aos atingidos pelas enchentes no estado. Mas, infelizmente, muitos criminosos têm aproveitado a situação para agir, né, em meio ao caos. Por isso, a Brigada Militar e outras forças de segurança ampliaram o policiamento nos bairros alagados. Relatos de furtos e o medo de saques são uma preocupação a mais para quem precisou deixar tudo para trás. Há equipes na região dos bairros Sarandi e Humaitá, na Zona Norte, no Centro Histórico, Menino Deus e Cidade Baixa. Entre as avenidas Ipiranga e Getúlio Vargas, onde se estabeleceu um QG para os resgates, a BM fez um cadastro de quem são os voluntários e está realizando patrulhamento das áreas próximas de barco durante o dia e com drones à noite. Nós estamos intensificando o policiamento em áreas que nós consideramos que poderiam ser de risco. Estamos atuando com embarcações, policiais embarcados, fazendo patrulhamento durante o dia, durante a noite. Nos perímetros em que é possível acessar com viaturas, a gente mantém o acesso com viaturas, se necessário a gente embarca. Durante a madrugada, nós não fazemos nenhum tipo de resgate, a não ser emergencial, e aí esse resgate é feito somente com o apoio dos bombeiros, não atuam voluntários na madrugada, ou são policiais que fazem esse resgate, ou são bombeiros. Não tem embarcação durante o período da noite que não seja vinculada à polícia ou bombeiros militares, até por questões de segurança e também para o controle de acesso. E na zona norte da capital, os voluntários se organizaram para melhorar o espaço ocupado no viaduto José Eduardo Utzig. Hoje, a equipe de saúde conseguiu uma nova estrutura para oferecer uma melhor acolhida às pessoas que são resgatadas. Vocês vão estar agora nesse novo espaço, é isso? Sim, vocês vão ficar aqui no quarto de saúde. Você aqui, acho que ali, nós aqui na boca, sendo o pessoal de resgate. Depois, a gente vai passar o cheiro dos barcos que vai nadar em fila. Primeiro, eles vão passar a nossa enfermagem, depois os médicos, e eles já pegam o voo e E aqui nessa parte, vocês agora estão com um serviço de fisioterapeutas, né? Quiropraxista, fisioterapeuta e massoterapeuta. O pessoal está chegando muito tenso, com dores no corpo. Sim, exatamente. É. O que mais eles reclamam? Reclamam de tensão no quadril, tensão na coluna cervical. O pessoal está mais de 48 horas, alguns estão ficando direto, né? Então, eu sinto bastante, com bastante queixas. Agora eu vi que está chegando essa nova tenda, né? Nova tenda, a gente vai tentar se organizar aqui. A gente já estava bem organizado, mas a gente está se preparando para a chuva, né? Expandir o posto agora vai abrigar melhor. Estamos organizando, tá? Que bom. Alimentação para barqueiros a gente está pedindo, tá? Coisas doces, chocolate, barrinha de cereal, rapadura, paçoca, isotônico, são coisas de rápido acesso para eles, para que continue na luta ali, para salvar o máximo de gente possível. Ainda estamos pedindo roupas, toalhas e cobertores, principalmente, porque o pessoal está sendo encharcado de noite, está ficando frio. Temos aqui do lado, se puder mostrar o pessoal aqui. Eles estão com um preparo maior aqui para atender rapidamente o pessoal. Ah, sim, tá? Eles já vão de...
distribuindo as roupas para quem está saindo molhado, né? Exato, saco de lixo que a gente também está precisando, fogo, é útil. Improvisaram ali um quartinho, é isso? Improvisaram um quartinho, para o pessoal trocar de roupa. Quem conseguir, de repente, umas lonas. Ajuda bastante para esse tipo de situação. E em Igrejinha, 84 quilômetros de Porto Alegre, o pico da enchente foi há uma semana. Lá, a água logo baixou, mas a cidade está muito longe de voltar à normalidade. São toneladas de entulho para tudo quanto é lado. O rio Paranhana agora corre calmo, mas as margens mostram o rastro da destruição. A enchente histórica em Igrejinha, com o nível do rio subindo 9,5 metros, atingiu mais da metade da cidade de 32 mil habitantes. Subiu e logo desceu no dia seguinte. Mas é aí que vem a dimensão dos estragos. Da janela, o seu Orlando vê o rio. Mas a casa onde vivia com a família não existe mais. Só a lembrança do que passou por aquela janela. Bujão de gás, casa, descendo tudo para o rio. É muita coisa, a gente ficou sem casa, sem móveis, sem tudo. O resultado de 6 dias de limpeza reflete nos entulhos nas calçadas. São toneladas de camas, colchões, sofás, armários, tudo perdido. Além disso, tem o barro nas ruas. A prefeitura está priorizando a mobilidade porque tem muito a ser feito. Vai ter que ser feito nas 2, 3 vezes até chegar no ponto. Nós estamos fazendo a parte mais grossa, por enquanto. Daí depois para chegar nas outras casas. No bairro Coab, um dos mais atingidos, as ruas estão tomadas. O seu Gilberto já limpou muita coisa. Agora vai de lava-jato para tirar o que não sai na lavagem normal das peças de roupa. Vou fazer o quê? É natureza e Deus quis assim, não tem que fazer nada. Aconteceu para todo mundo, onde é que a água pegou. É a única coisa, levantar a cabeça de novo e continuar. Vamos à luta. Os voluntários estão nas ruas, entregando comida pronta, doações. Algumas pessoas já estão começando a receber móveis vindo direto de amigos de outras cidades. Mas o caminhão que chegou para Viviane trouxe a mobília dela mesma. Olha a ironia. Já na primeira chuva da semana passada, a casa dela ficou condenada e ela teve que sair com tudo. Agora só conseguiu aluguel em outra área que alagou. Olha, casinhas muito pequenas, eles estão querendo 1.400, 1.500 por um aluguel. Está bem complicado. Vou pegar a casa, foi aqui mesmo, e vamos seguir em frente e rezar muito para que não venha mais água. Em outro bairro, no Figueira, a dona Odacira, de 74 anos, veio limpando uma peça e empurrando as coisas para outra. Ela conta do barro que encontrou. Foi que nem uma argila, assim, sabe? Grudava. E eu tava caindo, guria. Eu me agarrei na arara, assim, e tava indo para baixo, assim. Ai, eu tô indo. Monta lama, meus móveis foram tudo ali, já 2, 3 vezes eles vieram carregar. E com o que ficou, ainda não dá para voltar para casa. Nós viemos aqui de manhã cedo só para limpar as coisas, porque não tem como. E os colchão, guria, tem aquele cheiro ruim, assim, de esgoto, guria, de banheiro, assim, dessas patentes de antiga. Não dá para aguentar. Invadiu a casa das pessoas, mas também atingiu o sustento delas. Só nessa empresa aqui, que trabalha com reciclagem de compostos de PVC, são mais de 20 famílias. 20 famílias que dependem disso aqui, né? A empresa dispensou funcionários que foram afetados pelas enchentes. Os demais seguem para garantir o sustento de todos. Quase 30 toneladas de produtos prontos e outras 40 toneladas de matéria-prima submersos. Foi tudo para a rua para limpar a fábrica, secar as máquinas e tentar refazer o trabalho para garantir os empregos e a continuidade. É porque o nosso cliente em si não foi afetado. E a gente tem o pedido, tem matéria-prima dentro de casa para produzir e a gente está voltando o mais rápido possível para não precisar tirar ninguém da equipe, né? Poder manter a equipe fechadinha e rodando a fábrica de novo. Nessa loja de materiais de construção e móveis, a equipe também está trabalhando há 6 dias na limpeza. 15, 20 pessoas por dia direto e ainda a gente não tem ainda uma previsão certa de poder reabrir. Tem coisas que a gente vai ter que fazer promoção, outras coisas já botou fora, vai botar fora ainda, que não tem como reaproveitar. E estamos fazendo o que dá. E da experiência de quem ainda precisa muito para voltar à normalidade, vem um apelo importante. Acompanhando nas mídias a questão de doações, a gente sabe que vai ter bastante, mas, pessoal, ajudem com a mão de obra.
A gente está nessa fase que baixou a água e a gente viu que falta. A gente está com muita gente aqui e mesmo assim não dá conta. E vai faltar, imagina essa região que foi mais prejudicada ainda, né, que é a região metropolitana. O pessoal vai precisar de ajuda com as mãos. É, infelizmente, a notícia não é boa para os gaúchos. É que a chuva volta às regiões atingidas pelas enchentes nesta sexta-feira. E a temperatura também começa a cair. Veja os detalhes da previsão do tempo. A frente fria estaciona sobre o estado e a instabilidade prevalece em todas as regiões. Céu fechado na região metropolitana da capital, no sul e no centro do território gaúcho. Nas demais áreas haverá períodos de sol, mas as precipitações podem ocorrer já pela manhã. As temperaturas continuam caindo. Em Porto Alegre, mínima de 14, máxima de 20 graus. Variação entre 18 e 26 no município de 3 de maio. Os termômetros vão dos 8 aos 19 graus em Bagé. E a boa notícia é que ações de solidariedade não param. Milhares de cestas básicas estão chegando para abastecimento da capital e do interior. Hoje teve entrega de alimentos na Vila Ipiranga, em Porto Alegre. A Lilian deixou a casa onde mora no bairro Maitá com toda a família antes da água avançar. Agora o pensamento é só um. Graças a Deus a gente tem a nossa vida, que é o que mais importa. Vai-se os anéis e ficam os dedos. Meu pai está bem, minha família está toda bem. Eles estão abrigados no Sindicato dos Metalúrgicos da Grande Porto Alegre, onde foi montada uma estrutura com camas, cozinha, recreação e recebimento de doações. Este foi o destino de 100 cestas básicas das 97 mil que estão vindo de Brasília, adquiridas pelo Ministério do Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome e pela Companhia Nacional de Abastecimento. Na quinta-feira passada, foi feito o pagamento, o empenho para a empresa fornecedora das primeiras 52 mil cestas. Mas já estamos agora, desde ontem, uma mobilização também para comprar mais 45, então... Já estamos mobilizando 97 mil cestas de alimentos e sabemos que ainda é um número insuficiente, porque são milhares e milhares que estão fora das suas casas. Quase 70 mil pessoas já estão nos abrigos e a gente está atendendo primeiramente esse público. Graças a Deus e a solidariedade da sociedade civil, das pessoas que montaram cozinhas solidárias que estão atendendo essas pessoas. A Conab está pedindo para que os prefeitos do interior informem quais são as demandas de alimentação para que as cestas sejam destinadas aos municípios. O e-mail de contato é o rs.sureg@conab.gov.br. E o município de Cachoeira do Sul passou a ser um dos centros logísticos de distribuição de mantimentos na região central do estado. Aviões agrícolas pilotados por voluntários são usados para chegar em locais isolados e estradas de difícil acesso. A reportagem é da TV Cachoeira, nossa parceira na região. Cachoeira do Sul está presente nessa distribuição, nessa logística toda, através de aeronaves de aviação agrícola. E a gente vai falar sobre isso, sobre essa iniciativa que está sendo coordenada aqui em Cachoeira do Sul pelo Júlio Kempf. Júlio, aviação agrícola integrada voluntariamente também neste serviço junto à Defesa Civil do Estado. Boa tarde. Sim, estamos totalmente integrados. Nós tivemos autorização da Agência Nacional Civil, de Aviação Civil, para essas operações e hoje começamos essas operações já transportando mercadorias e remédios de Santa Cruz para Cachoeira. As aeronaves suportam até 600, 700 quilos de carga, mas nós estamos operando, por questão de segurança, na faixa de 400, 450 quilos cada decolagem. Importante mencionar, né, Júlio, para o telespectador, que aqui essas cargas chegam até Cachoeira do Sul e Cachoeira do Sul passa a ser um subcentro de distribuição, porque o que chega aqui depois dos municípios mais próximos vem se abastecer aqui desses mantimentos, né, Júlio? Sim, o que foi informado pela Defesa Civil de Santa Cruz, que é estadual, que está trabalhando lá, é que esses produtos eram para ser distribuídos dentro da quarta colônia, que seria a prioridade disso aqui. Mas eles já estão achando que vão fazer um posto avançado de Santa Cruz, maior aqui em Cachoeira, e eu acho que vai abrir a região de abastecimento. É um trabalho que tende a continuar, Júlio?
Nós temos certas dificuldades daqui para frente. Nossos aviões aqui que estão trabalhando aqui consomem álcool e nós temos hoje um limite máximo aqui de uns 7 mil litros de álcool. Isso vai dar 4, 5 dias, talvez 6 dias e vai terminar o álcool. Então a Defesa Civil vai ter que providenciar isso para nós, que a gente não tem como comprar e adquirir ou transportar esse material, né? Nós, trabalhando junto com a Defesa Civil, a gente tem a opção até de pousar nas rodovias, desde que esteja lá o pessoal da Defesa Civil para fazer o controle do tráfego, né? Lembrando que, para quem quiser ajudar, há pontos de coleta de donativos para os atingidos pelas enchentes em Porto Alegre. Alimentos não perecíveis, roupas e materiais de higiene e limpeza podem e devem ser entregues no posto da Defesa Civil do município, que fica na Rua La Plata, número 693, no bairro Jardim Botânico. Outro local que está recebendo donativos é a sede da Associação Médica do Rio Grande do Sul. Aqui foi montada uma espécie de drive-thru, onde as pessoas chegam de carro com as doações e voluntários recebem rapidamente, liberando a vaga para outra pessoa. Eles estão também arrecadando itens com vizinhos e parentes. Até a gente foi na nossa cunhada ali, ela tinha uns itens para doar e a gente veio fazer essa gentileza para o pessoal que está precisando aí, né? Aqui também está funcionando um ponto de cadastramento de voluntários. Essas doações já vão ser encaminhadas a quem precisa. Ver a situação da cidade, né, do estado, né, ficar em casa com a mão cruzada, a gente tem que sempre ajudar o próximo, né? E aí eu fico inquieto em casa, olhando, e de alguma forma a gente tem que sair para ajudar. Então, aí fiz a minha doação e vim aqui me prontificar para poder levar alimentos aí para quem precisa. A gente pensou de alguma forma como a gente podia ajudar, né? Arrecadamos tudo que a gente tinha em casa, aí nós também compramos algumas coisas para ajudar e trouxemos para cá. E ali a gente está aguardando para poder levar as comidas para quem precisa, né? Diversas salas da instituição estão ocupadas com todas as doações e já encaminham para a separação. Aqui também é um dos únicos pontos de recebimento de medicamentos. Também estamos recebendo medicamentos de qualquer natureza e insumos médicos. Luvas, máscaras, material de curativo, esparadrapo, soro fisiológico, enfim, tudo isso pode ser enviado para cá também. Nós, o CREMERS, o Conselho Regional de Medicina, e o Sindicato Médico do Rio Grande do Sul, o CIMERS. Nós, as três entidades médicas, estamos recebendo, nós recebemos, organizamos e depois nós pontualmente vamos enviar os medicamentos e insumos conforme a necessidade de cada demanda. Agora, as necessidades mudaram. O que a gente precisa são aqueles itens de uso diário, itens de higiene pessoal, papel higiênico, fraldas pediátricas e geriátricas, sabonete, escova de dente, pasta de dente, isso é muito importante. Material de limpeza, logo, logo esse pessoal vai precisar voltar às suas casas, vai precisar limpar o que restou. Também material para pets, para cães, para gatos, temos aqui como receber. Água, isso é um item de uso diário e sai muito, né? E alimentos não perecíveis em geral. E em meio a essa grande tragédia que assola o Rio Grande do Sul e de tantos exemplos de solidariedade e dedicação ao próximo, o Hospital de Clínicas de Porto Alegre salvou a vida de um paciente com um transplante de medula óssea muito especial. É que o doador anônimo era de fora do país e com o fechamento do aeroporto Salgado Filho, a chegada do material foi só possível a partir de uma verdadeira operação de guerra. Depois de chegar em São Paulo, as duas bolsas de sangue foram levadas para Florianópolis e de lá transportadas para a base aérea de Canoas, onde um helicóptero do Corpo de Bombeiros levou o material até o 3º Regimento de Cavalaria de Guarda do Exército, localizado na zona leste da capital. Uma equipe do Hospital de Clínica se deslocou até a unidade militar para buscar a medula, que foi acondicionada em uma bolsa para manter a temperatura abaixo de 24 graus e rapidamente levada para o banco de sangue da instituição. E assim nós encerramos o Redação TVE de hoje. Na sequência tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. Nós voltamos amanhã às 18h30.